O controle do Xbox 360 sem fio funciona nas Smart TVs? Com xCloud? Esse é um dos vídeos mais vistos aqui no meu canal, tá? Já faz um tempo que eu fiz esse vídeo. Muita gente agradece pelas informações. Porém, pessoal, como ele é um dos vídeos mais vistos, o tempo passou, as coisas evoluíram, a gente pesquisou, testou várias coisas novas, tá? E eu quero vir atualizar esse vídeo para vocês, tá? Em 2024 aqui, né? Eu quero atualizar para vocês como ainda dá para funcionar e sim novas opções mais baratas do que o controle do Xbox 360. Certo, pessoal? É isso que a gente vai falar no vídeo de hoje. Então, vamos para o apoio da ATM Games, onde você compra seu Game Pass Ultimate muito mais barato e também seus gift cards. Caso queira participar do meu grupo no WhatsApp, o link está na descrição para você participar. Te aguardo lá. Bom, vocês estão vendo aqui eu duas vezes, tá, pessoal? Porém, esse é o vídeo original, onde eu testo na TV Samsung. Ok, pessoal? Para funcionar o controle sem fio, na TV a gente precisa de um receptor original do Xbox, tá? Que eu mostro nesse vídeo, que eu vou deixar no primeiro comentário fixado para você ver, caso ainda tenha dúvida, caso não viu esse vídeo, tá? Porém, qual que é o problema desse controle, pessoal? Desse controle e desse receptor? O receptor sem fio, ele custa muito caro. O receptor sem fio, mesmo comprando um AliExpress, tá? Que eu posso deixar aqui para vocês, ele custa na faixa de 130 a 180 reais. Muito caro. Sendo que a gente tem opções muito mais baratas que eu vou mostrar para vocês. Depois desse vídeo, fiz muitos testes, testei vários e vários controles aqui no canal, na TV Samsung, na TV LG, também na Android TV, tá? E atualmente eu não recomendo mais. Ô, Gui, mas eu já tenho 360, eu já tenho o controle. Ok, se for com fio, não custa nada você plugar na sua televisão e fazer o teste, ok? E testar. Mas eu tô querendo comprar o controle do Xbox 360 para jogar na minha Smart TV via xCloud. Não recomendo. O controle, que já não acho original, você vai pagar na casa de 100 reais, tá? E o receptor na casa de 130 a 180 reais. Se você for usar o controle com fio, que também não é todos que dão certo, é uma loteria, tá? Eu mesmo já cheguei a comprar uma meia dúzia de controle para testar e trazer aqui no canal para vocês e falar assim, gente, compra dessa loja, compra nesse link que vai dar certo. Eu comprei e não consegui nenhum que funciona, tá? Funciona aqui, não funciona ali, ou seja, não tem um padrão de qualidade. Bom, nesse caso, se você já tem com fio, vale o teste. Se você não tem, pessoal, aí eu recomendo você entrar no nosso grupo. Tá aqui, ó. O grupo tá aqui na descrição desse vídeo, tá? O nosso grupo no WhatsApp, o grupo aqui de promoções. Nesse grupo aqui meu, ofertas e promoções, eu só posto coisas relacionadas a xCloud, a jogos, né? Jogos em nuvem, a videogame, certo? Então eu posto aqui. Ok, pessoal? Então, são coisas mais relacionadas ao mundo dos games só, tá? Não posto outras coisas a não ser questão de games. Temos aqui também o nosso Telegram. Ah, não, já tem muito grupo no WhatsApp, não quero entrar, tá? Lembrando que você pode entrar no WhatsApp e desativar a notificação, tá, pessoal? Você entra aqui no nosso Telegram e no nosso Telegram você tem aqui, ó, tem um grupo geral, aqui onde o pessoal sempre conversa, temos as promoções e o campo de dúvida, onde muita gente tem dúvida e a gente vai tentando, sempre tentando ajudar, né, o pessoal que está chegando. Aqui em promoções, eu sempre posto promoções que eu acho, né, com preço bacana. Então, como vocês estão vendo, o controle aqui, ó, Game Sir, né,
um controle GameSir de ótima qualidade, que eu já tenho teste aqui no canal, tá? Sem fio, ok? Que funciona na Samsung, na LG, custando nessa promoção, estava custando R$132. Pessoal, bem mais barato do que o controle do 360, ok? Então, só o receptor vai custar mais que isso. Então, aqui no AliExpress já é um baita controle com Hall Sensor custando menos que isso. Tem aqui Nova Lite, aqui ó, ele tá aqui, até aqui na minha mesa. Eu fiz vídeo recente, controle Nova Lite saindo. Esse aqui é o G7, tá? Eu testei o Nova Lite aqui também no canal, sendo por um ótimo preço. Controle do Xbox, do PlayStation 4, perdão, na Shopee. Aqui no Brasil já, sem taxa, sem nada, custando R$56,80. Ou seja, eu só estou mostrando algumas opções aqui pro pessoal das coisas que eu posso aqui, tá? E são controles, coisas de ótima qualidade, né? Ou de qualidade boa pelo preço que estão entregando. Ok, pessoal? Então, eu aposto sempre aqui, ó, receptor Wi-Fi, pessoal que busca bastante receptor Wi-Fi aí para usar no notebook, para usar no seu PC baratinho. Postei um PC baratinho aqui, ó, R$900, que já dá para rodar alguns jogos e jogar na nuvem também. Controle de Xbox, tá? Que funciona no Xbox e funciona no xCloud por R$103, ok, pessoal? Então, vira e mexe aqui, ó, R$115 o Nova Lite que eu mostrei para vocês agora. Ou seja, eu recomendo que vocês entrem aqui nos nossos grupos do Telegram e do WhatsApp, tá? De promoções, que aqui eu sempre posto, tá? Controles que eu já testei, os que eu estou testando, inclusive os que eu vou vender posteriormente, tá? Aqui, esse aqui nem é um controle, ele é um controle praticamente uma réplica, né, de um controle de 360, mas ele não funciona no 360. Então, para quem quer essa pegada do 360, esse já não tem pilha, ok? Ele tem receptor, ele funciona na TV LG, funciona na TV Samsung e custou R$100, tá? Tudo isso aí com vibração e tudo mais. Então, pessoal, eu queria trazer essa atualização para vocês do meu próprio vídeo, que é a questão de você, aqui ó, o receptor tá aqui, de você não gastar, ou com o receptor, né, que vocês estão vendo o receptor aí, né, que custa mais de 130, tá, que pode ser que não funcione, por quê? Porque o seu controle, muito provável que seja, não seja um controle mais original do Xbox 360, já que já faz muito tempo, né, então já tá raridade achar um controle original do 360. Então, se você tiver um com fio, ou se você tiver esse receptor, eu recomendo que você teste. Você já tem o produto, você já tem o receptor, você já tem o controle, não custa nada testar. Caso não tenha, não recomendo que compre o receptor e nem um controle de 360. Fiz uma pesquisa aqui, tá? Na Shopee, no AliExpress. Um controle de 360 está custando o mesmo valor daquele controle do PlayStation 4 que eu mostrei, que já é sem fio, que funciona no seu smartphone, que funciona no seu PS4, caso você tenha, que funciona na TV LG e na TV Samsung, funciona na Android TV e na TV Box. Ou seja, pessoal, não recomendo esse vídeo, é mais assim, é uma atualização 2024, tá? Agosto de 2024, para você não comprar esse receptor, não comprar um controle de 360, a não ser que seja uma inspiração de 360. Aí tudo bem, aí eu recomendo. Entra nos nossos grupos, vamos conversar, vamos bater o papo e eu vou sempre trazendo novidades de controle para vocês. Eu vou ficando por aqui, um abraço para vocês, galera, e até o próximo vídeo. Um abraço e valeu!